A Prefeitura de Uberlândia cuida de todos o tempo todo. Mostra pro pessoal, Droninho. Além de retomar as atividades dos quadros reais e de começar em breve a construção de mais um, a Prefeitura está inaugurando o condomínio do idoso do bairro Laranjeiras. Uma iniciativa inovadora com novas habitações prontas para atender 32 idosos com muito carinho. Para os jovens, ampliamos o programa Jovem Aprendiz, que estará nos 11 Naicas e até no Complexo Social do Maravilha, beneficiando mais de 1.000 jovens. E o busão social roda por toda a cidade com serviços para as famílias que mais precisam. Cuidar bem de todos, esse trabalho é nosso. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais. Fazer bem.